Pode deixar o Kiko. Pode deixar. Vou congelar até aqui um pouquinho, fazendo um favor. Vamos receber com muito carinho o próximo presidente da República. Essa batalhadora, essa guerreira aqui junto, pode bater palma. Doutor Geraldo Ivanalu, o nosso próximo presidente da República. Geraldo Alckmin, juntos, acelerando aqui em São Paulo, na convenção estadual do PSDB. Aê! Segura! Agora eu vou pedir para vocês, segura a bateria, segura as faixas, vamos baixar as propagandas.